Gente, mais uma dica para vocês, gênio da lâmpada, aquilo faça a sua obra. A dica de hoje é esse telhado aqui, que eu particularmente acho um dos telhados mais seguro, mais fácil de fazer, mais em conta e também conhecido como telhado escondido. Antes era aquelas madeiras e era uma cobertura assim, ó, de telha, duas águas. Você pode ver que é um conjunto habitacional, famosa Coab. Fiz uma tesoura no centro e dessa tesoura eu dividi em duas águas. Tá bom? Olha lá, ali vai, até lá no fundo vai uma cozinha e uma despensa. Mas aqui, ó, dá uma olhada. A tesoura ela fica descansando em cima dessa parede. Ela descansa lá em cima da outra. Depois ela será toda chumbada. E ela descansa aqui nessa aqui, ó. Ela descansa aqui, descansa ali e descansa lá. Então não há peso sobre a parede. Aqui é o seguinte: eu coloquei uma barra de ferro a cada 3 metros, certo? Deixei o coxo de água aqui, ó, com 40 centímetros. E aí outra coisa: essas vigas aonde não tem aqui, elas estão fixadas em cima da parede. Vou mostrar para vocês lá, ó, aqui, ó. Elas ficam em cima da parede. Aqui, ó. Aqui tem um ferro, mas elas ficam em cima da parede. Então, praticamente toda a estrutura ela fica descansando em cima da parede, tá bom? Não tem perigo de vento, porque a nossa ali, ó. Tá vendo esses ferros aqui, ó? Um, dois, três, quatro, cinco. Eles entram na parede, praticamente saem do outro lado lá para ser coberto pelo reboco. Então, elas são fixadas na parede. Aqui também, ó, essas três aqui, elas entram nessa parede, assim como essas do lado de cá. Essa daqui tá enfiada na parede e essa daqui tá enfiada na parede, certo? A minha saída de água, aqui nós temos, eu deixei, ó, dá para você ver na própria parede aqui, ó. Olha aqui, ó, eu já deixei a caída para cá, porque nós vamos fazer a saída toda dela para frente. Mesma coisa do outro lado ali, ó. Ó, já pode ver aqui, ó, desse ferro para cima, o tantinho de parede que sobrou. Olha ali, ali a parede já é maior, porque eu deixei a caída na própria calha, tá bom? E aí fiz uma calha de 40 centímetros, já com a caída na estrutura. Agora a gente vai cobrir, deixa eu mostrar para vocês o material da cobertura. Já tá aqui na frente. Só esperando para cobrir, mas a gente tem que ir lá dobrar as calhas para trazer. Então aqui a gente faz tudo, faz calha, a cobertura é tudo. Ali tá ali, ó. A gente vai cobrir tudo com 244. Dessa ferro da calha, aqui tem 2,30. O 244 vai ficar com 30 centímetros dentro da calha. E para toda a cobertura nós vamos usar aquela folha de baixo lá, 244. Essa 3,5 é para aquele pedaço do final lá, ó. Daqui aqui, aí para não ter emenda, não ter emenda de telha, a gente vai colocar 3,5, tá certinho, e ainda sobrepõe um pouco da calha, tá bom? Então a dica de hoje é essa para vocês. Se vocês querem um telhado bom, seguro, prático, é telhado escondido, tá bom? Essa é a dica gênio da lâmpada para vocês aqui no Faça a Sua Obra. Aí é o que eu a outra dica é o seguinte: procurei seu calheiro de confiança para que vocês não tenham nenhum problema na calha. E aí a minha outra dica também é que você deixe uma caída boa na estrutura, tá bom? A gente conseguiu deixar. E aqui na calha, se a gente quiser fazer mais uma caída na calha para acrescentar para essa água descer louca para baixo, a gente consegue fazer, tá bom? Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.